Flamengo. Vai. Liga pro Irving, por favor. Porra, Galvão! Bota a mão ali no meio, ali, porra! É falta! Pegou no ar, não! Aí, moleque! É o Galvão! Vai, Galvão! Um, dois, três, vai lá! Não solta, Galvão! Boa! Boa, Galvão! Galvão! Caralho, até o chapéuzinho que o Galvão me deu, velho! Não encostou em mim, não. Não, Galvão, não faça nada disso, tá tudo errado. Pode não, ó. Pô, os três aqui, velho. Três, dois. Três, dois ganha fácil. Bora. Caralho. Gira. 8-4. Se tu for pra lá, não ajuda nada, mas 8-4. Deixa. O Gustavo entrando aí, ó, Fernando. Boa! Aí. 10-6. Passando o gol.
Bora, Galvão. Boa. Valeu, valeu, valeu. Nossa. No meio, no meio. Levanta o braço. Boa! Ah! Zerou! Vai, é outro, zerou. Já zerou, viu? Zerou. Boa, boa. Vem! Volta, Tobias. Boa, boa, atrás. Atrás, tem. Nossa. Sai, sai, sai. Já é. Não, foi isso. Agora eu deixo você passar por trás. Eu falei pra ele passar por trás e ele ficou nervoso. Ficou nervoso, jogou a bola pro lado. Nossa! Cuidado, cuidado. Isso, Tobias. É nossa, Tobias. Nossa, Tobias. Atrás. Opa! Boa! Ih, linda! Boa, mãe, você tava igual o Roberto Carlos na Copa de 92. Amarrando a mão. Boa, Galvão. Passa aí. Vai te voltar, né? Calma. Bora! Uhul! Boa, Tobia! Boa, Tobia! 2-2. Vamos, galera. Tá no frente, né? 14-11. Tá no meio. Tobia? Tem Jordan. Tem Jordan. Ah, Tobias!
gordo. Aqui, moleque. Chupa, que é de uva!